Salve, salve galera! Começando mais um vídeo aqui do canal. E pessoal, neste vídeo vou mostrar para vocês aí, dar algumas dicas de como passar esse temido castelo. Tá? Esse temido castelo por causa desse mago aqui. Tá? Muita gente odeia esse mago. Inclusive eu também odiava, mas como vocês podem ver aí, ó, tem alguns macetes para a gente se livrar dele por alguns segundos. Tá? Que é matando ele. Tá? Então muita gente às vezes não sabe que você pode matar ele durante um tempinho, ó, pulando em cima da cabeça dele ou até mesmo, digamos assim, jogando um casco nele, né? Vamos pegar esse P aqui, porque esse P é de grande valia pra gente. Tá? Através dele a gente consegue pegar metade da fase, tá? Pra quem não sabia também. Que é aqui, ó. Vamos então mostrando aqui pra vocês. Se você morrer mais pra frente, você já não volta mais, né? Lá do começo, que precisa novamente passar por todo este transtorno de pegar um mago. E aqui ele já vem para a segunda parte, onde já não tem mais o aquele mago nojento. E aqui agora só manter a calma, tá? Se você tiver com a pena aqui, você pode matar as tartaruguinhas. Opa! O esqueleto, né? Esqueleto de culpa. Desculpa. Já facilita bastante que se você tiver a pena. Beleza. Só manter a calma aqui. Desde o início da fase, mantendo a calma. De vez em quando, pulando em cima do mago. Mede culpa, né? Lembrando, se tiver aí com a pena, dá para você fazer uso dela. Aqui no final tem uma pena. A vantagem desse castelo aqui, se bem que eu acho que não tem vantagem, né? Porque o chefe, ele é um pouco assim mais difícil que os outros. Vou dar uma piscada na tela agora. Não sei o que aconteceu. Vamos ver aqui. Olha, rapaz, fugiu no último segundo, hein? Só tá aparecendo longe agora. Aqui não se desesperar, procurar fugir do fogo. Olha só. E se você der sorte de, ó, que nem agora, ele deu sorte dele aparecer no momento em que, deu sorte de aparecer ali no cano que eu tava próximo. Então aqui você foca mais em fugir do fogo ali. Quando você vir que ele apareceu próximo de você, né, a tartaruguinha ali diferenciada, você dá um pulo em cima dela. Fazendo isso 3 vezes, acertando 3 vezes, você vai passar o chefe. Então não tem muito segredo aqui também. O segredo é treinamento, não se desespere querendo passar logo, tá? E tenha calma que você vai conseguir chegar aí ao final. Beleza, então? Vamos salvar aqui e é isso aí. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.